Θα γραφάμε να βάσει το βόσκο για σπαντά, εγώ μην δείτε. Έχει με γουά, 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 Αλλά εγώ δεν ξέρω αν το έχω κακιά σπέρα εδώ. Πάσε κακιά σπέρα εδώ. Faça você, gente. Todo livre, vontade. Este é um call público, estou num call público. Tirei umas fotos, vão lá estar a recordar. Vocês não podem, é que eu me isto aqui é uma. Sou gente, não entrei nas questões, perdão, não violei a privacidade de um call. Depois o senhor não respondeu. Sim, diga. O senhor está a brincar com isso? Não estou a brincar consigo, meu senhor. Tenho direito a ministério. Já está bem. Mas não é encapuçado aqui. É a nossa maneira, isto é mais que representa a nossa ideologia. É assim como o símbolo do PS, a rosa do PSD, ou ao contrário, a máscara simboliza a nossa ideologia. Sim. Isto é uma ideia, não é mais. E agora se não está, porque dia 5 de novembro é o dia que nós celebramos. A nossa celebração. Celebração? Sim. A nível mundial. A nível mundial. Todo o mundo tem, há pessoas. Encapuçadas. Encapuçadas não? É o dia da celebração dos anónimos. É o dia da celebração dos anónimos. Já havia uma concentração em Lisboa e nós estamos a dar. Não é uma manifestação, nós viemos em solidariedade com os irmãos lá de fora, viemos cá dar a nossa parte, o nosso contributo. Como não podemos estar lá fora, viemos aqui ao representante da República. Vieram aqui quando se está, porque há. Não, mesmo nisto estamos, só viemos aqui tirar uma foto. Não é nada. Mas eles vão de sirene, não é? Amo, paz e amor. A gente não quer problemas com ninguém. Sim, sim. Eu não fiquei nervoso. Ficou? Ficou nervoso? Está aqui a identificação. Mas eu pedi-me para tirar... Que é que ainda mexeu? Não tem nada. Calma, mano. Calma, mano. Beautiful. Já gravei essa merda. Ainda vou rir às custas disto. Gosto, gente! Meus senhores, não é armados, não, senhor. Isto é o dia 5 de novembro, é dia de celebração dos anónimos. Nós que não podemos estar lá fora na manifestação que vai haver lá fora, viemos aqui em frente ao representante da República. Viemos em frente ao representante da República. Prestar a nossa homenagem. Boa, gente, está a fazer o seu trabalho. Na boa. Peace and love. Peace and love. No problem. Colocamos a máscara aqui e vamos retirá-la quando. E eu já retirei a máscara, portanto, mas não tirou a máscara quando mandei retirar a máscara. Ô, gente, esteja à vontade, você tem a razão toda. Não fiz nada de mal. Estou de consciência tranquila. Estou de consciência tranquila. Sou gente. Estou de consciência. Consciência tranquilíssima. Não fiz nada de mal. Estou a lutar por valores muito acima disso. É ou não é? Porque se os vencedores estão para aqui, uma manifestação não é manifestação, Sr. Senhor. Não é manifestação. Desculpe, não posso concordar. Não posso ser considerada. Até duas pessoas não é considerada uma manifestação. Temos duas pessoas. Viemos tirar uma foto em apoio aos irmãos lá fora. Lengas da porra, né? É. Não, ninguém se ganhava. É que isto não é um atamento certo. Pode ser, cada um tem direito à sua opinião. Mas você não vai me filmar. Mamãe, dizia que o telemóvel, mas é para ali. Mas porquê? É para ali, com o telemóvel vá lá para o caralho. Ah, é? Sim. Está bem.